É o item de número 3, processo número 48500-00086 de 2015. Reclassificação dos atos normativos da ANEEL que perderam seus objetos e indicação de forma de prosseguimento dos esforços de ampliação da coerência regulatória da agência. Relator, diretor José Jorosa Júnior. No planejamento estratégico da ANEEL para o período de 2014 a 2017, consta o objetivo de ampliar a coerência dos atos regulatórios, no âmbito do qual está inserida a iniciativa 6.1.1 de racionalizar e harmonizar o estoque regulatório da ANEEL. E no escopo desse objetivo, em 2014, foram listados atos normativos da agência e avaliada a conveniência de revogação de parte do estoque, com base em análise crítica de eventual exaustão dos objetos, o que culminou na proposta de revogação de 59 resoluções, autorizativas e 75 resoluções normativas, além da reclassificação de 43 resoluções, de novo, autorizativas e 108 resoluções normativas, apresentado na API número 1 de 2015. Consultado, a Procuradoria aqui, Federal da agência afirmou que os atos que exauriram seus efeitos são insuscetíveis de revogação, argumentando que o ato de revogação seria inócuo, uma vez que impediria a produção de efeitos que, por seu exaurimento do próprio ato, já não são produzidos. Como alternativa, sugeriu a adoção da classificação caducada para aqueles atos que já não interferem na realidade. Em contrapartida, em sua contribuição à API, a SRM defendeu que o Instituto de Revogação seria mais adequado para alcançar o objetivo pretendido do projeto, manifestando contrário à reclassificação. Diante do impasse, a SRD, coordenadora do objetivo estratégico, entendeu adequado acatar a opinião da Procuradoria Federal da ANEEL, unidade de competência regimental, para examinar e opinar sobre assuntos de natureza jurídica e sobre atos normativos da agência. Entendimento consubstanciado na nota técnica número 14 de 2016. E para conferir segurança necessária à declaração de caducidade, as unidades organizacionais que possuem atos na lista a serem reclassificados assinaram um documento atestando que os meios já não produzem efeito e não interferem na realidade. Por fim, na já citada nota técnica, também foi sugerida a aprovação de rito para sistematização de reclassificação de atos normativos, o qual foi aprimorado em reunião técnica da diretoria com a participação da SRD e do GDG, responsável pelo planejamento estratégico da agência, detalhada a seguir. Então, todas as unidades organizacionais responsáveis por atos normativos vigentes devem avaliar anualmente a efetividade das normas vigentes, encaminhando a SGE até o dia 31 de outubro de cada ano a lista dos atos cujos efeitos estejam exauridos com a devida exposição de motivos. A SGE deve compilar as informações recebidas e submeter à diretoria, na primeira reunião pública do exercício subsequente, a lista dos atos que não mais produzem efeito, ficando a cargo do colegiado a declaração de caducidade. É o relatório. Procuradoria. A Procuradoria foi consultada acerca da proposta de racionalização e harmonização do estoque regulatório da ANEEL, tendo recomendado, por meio dos pareceres 417/2014, 501/2015, a adoção do conceito de caducidade para retirar do arcabouço jurídico da ANEEL as normas que perderam seu objeto, competindo à diretoria colegiada declarar a caducidade das referidas normas. Dada a sua complexidade e especificidade, o setor de energia elétrica é regido por uma expressiva quantidade de atos normativos e diferentes hierarquias, tão complexos quanto numerosos, que buscam fazer face às necessidades de regulamentação impostas pela dinâmica do desenvolvimento do mercado. E dessa realidade decorre uma dificuldade de percepção geral do ordenamento setorial, tornando necessária a harmonização do estoque normativo, baseado em estudo de inter-relação dos atos, buscando minimizar lacunas e sombreamentos, sempre com o objetivo de eliminar inconsistência e incoerência. Para tal, a primeira providência necessária é o reexame da efetividade das normas atualmente existentes, buscando a sua racionalização. Nesse esforço, verificou-se a existência de 241 atos normativos que já não produzem efeitos por decurso de prazo, alterações da realidade e do ordenamento setorial ou por se limitarem a alterar dispositivos já revogados ou anulados. Alinhada à posição técnica expressa na nota técnica número 14 e 16, entendo que a declaração expressa da caducidade de tais normas com reflexo no SEDOC é capaz de conferir maior clareza ao arcabouço normativo da ANEEL, provendo maior segurança aos usuários da informação quanto à efetividade das normas, razão pela qual julgo adequado proceder à declaração, a partir da qual a norma passará
a constar como caducada nos repositórios. Nesse ponto, é fundamental destacar que não se trata de cessar a produção dos efeitos de resoluções autorizativas e resoluções normativas, uma vez que as mesmas já se encontram caducadas. Trata-se somente de declaração em espécie da caducidade com o objetivo de explicitar à sociedade as condições de inefetividade dos diplomas normativos. Aqui, no caso que está resoluções, é porque antes não tinha separação de resolução normativa e autorizativa, por isso que está esse nome aparentemente diferente. Quanto ao rito para sistematização de reclassificação de atos normativos, julgo relevante sua instituição, visto que a racionalização do estoque normativo não pode ser encarada com atividade estanque, mas sim com o processo contínuo, visando propiciar maior qualidade no arcabouço, garantindo a máxima segurança possível ao usuário da informação. Assim, é fundamental que a sua revisitação do estoque normativo da agência seja internalizada pelas unidades organizacionais e incorporadas rotinas. Convém destacar que as propostas aqui discutidas alinham-se às melhores práticas regulatórias apresentadas na recomendação do Conselho sobre a Política Regulatória e Governança da Organização para a Cooperação e Desenvolvimento Econômico, OCDE, em especial quando afirma que os governos devem rever sistematicamente o estoque regulatório de forma periódica para identificar, eliminar ou substituir aquilo que são obsoletos, insuficientes ou ineficientes. Por fim, vale comentar que a ANEEL já está trabalhando na metodologia aí a ser adotada para a harmonização do estoque que restar vigente e efetivo após a reclassificação da proposta, o que deve ser materializado ainda no primeiro semestre de 2016, conforme pactuado no planejamento estratégico. Então, diante do exposto do que consta do processo em tela, voto pela reclassificação das 241 resoluções e resoluções normativas listadas no anexo 1 da nota técnica número 14 da SRD, as quais devem passar a constar como caducadas no repositório da ANEEL. Voto também pela aprovação do rito detalhado a seguir para sistematização de reclassificação de atos normativos, qual seja, todas as unidades organizacionais responsáveis por atos normativos vigentes devem avaliar anualmente a efetividade das normas vigentes encaminhada à Secretaria-Geral até o dia 31 de outubro de cada ano a lista de atos cujos efeitos estejam exauridos com a devida exposição de motivos. A SGE deve compilar as informações recebidas e submeter à diretoria na primeira reunião pública do exercício subsequente à lista de atos que não mais produzem efeito, ficando a cargo do colegiado a declaração de caducidade. E voto ainda por determinar que a SGE, a SGI e a Procuradoria Federal, junto à ANEEL, com a coordenação da primeira, estude e propõe a redução das situações, classificação dos regimentos normativos da ANEEL atualmente existentes no prazo de 60 dias. Porque, na verdade, inicialmente era só para tratar dessas resoluções qual que seria a classificação, ou era revogada ou caducada. E eu aproveitei e pedi que olhasse todas as outras classificações que estão lá e vocês proponham como serão denominadas essas classificações. É o voto. Em discussão. E esse último encaminhamento aqui, isso você combinou com as áreas esse prazo aqui? Conversei 60 dias? Não, o prazo não combinei. Eu acho que praticamente duas áreas já estão aqui, né? Então, eu acho que se eles acharem que é pouco, até porque é só classificação, viu, Romeu? Não, não é nada, é só a nomenclatura de quatro itens que tem lá, né? Em vigor, não consta revogação, não é muita coisa. Se fosse muito detalhe, até concordo, mas é pouquinha coisa. Não, mas se acharem que o prazo é exíguo, a gente pode aumentar, não tem problema nenhum. Isso daí não é matéria. Então, okay. Em votação. Eu voto com o relator. Eu também voto com o relator. Também acompanho o relator. Também voto com o relator. Então, proclamo que a diretoria decidiu pela reclassificação das 241 resoluções e resoluções normativas listadas no anexo 1 da nota técnica 014-2016-SRD ANEEL, de 4 de fevereiro de 2016, as quais devem passar a constar como caducadas nos repositórios da ANEEL,
Também decidimos pela aprovação do rito detalhado a seguir para a sistematização de reclassificação dos atos normativos. Ou seja, todas as unidades organizacionais responsáveis por atos normativos vigentes devem avaliar anualmente a efetividade das normas vigentes, encaminhando à Secretaria-Geral até o dia 31 de outubro de cada ano a lista de atos cujos efeitos estejam exauridos com a devida exposição de motivos. E que a SGE deve compilar as informações recebidas e submeter à diretoria, na primeira reunião pública do exercício subsequente, a lista dos atos que não mais produzem efeitos, ficando a cargo do colegiado a declaração de caducidade desses atos. Decidimos ainda por determinar que a SGE, Gestão Técnica da Informação, SGI, e Procuradoria Federal junto à ANEEL, com a coordenação da primeira, estudem e proponham a redução das situações, classificações dos regulamentos normativos da ANEEL atualmente existentes no prazo de até 60 dias. Próximo item.